Leonardo Gonçalves vai mostrar que em Corumbá de Goiás uma ponte histórica foi arrastada durante um temporal. Olha as imagens aí, ó, que mostram a ponte caindo e sendo arrastada, né, Léo? Justamente, Oluares, isso aconteceu ontem em Corumbá de Goiás. Essa ponte, ela é centenária, uma ponte histórica, é conhecida na cidade como Ponte Velha, e ela foi inaugurada em 1902, ou seja, estava com 122 anos aí. Ela foi construída na época para ligar, então, a vila de Corumbá, na época, à estrada que fazia, então, a ligação para Brasília, para Anápolis também. Portanto, era a via de ligação para muitas pessoas também, até os dias de hoje. Essa ponte, então, ela foi forçada com a galhada, que a gente vê que o rio Corumbá, ele estava cheio e estava arrastando também, as águas estavam arrastando essa galhada, pedaços de tronco, foi o que forçou, então teria forçado as bases da ponte e essa ponte acabou caindo. Portanto, então, agora ela deverá ser reconstruída, a prefeitura deverá fazer um novo planejamento para reconstruir, já que Corumbá de Goiás tem 293 anos, é uma cidade histórica, fica na região da Serra dos Pirineus, bem próximo a Pirinópolis, e além dos casarões antigos, das edificações, ruas de pedras, essa ponte também era ponto de visitação, um ponto histórico aí que acabou sendo levada, destruída por causa então dessa chuva forte e da sujeira que estava no leito do rio, que acabou forçando a base e a ponte não suportou e acabou caindo, Loares. Você ainda era utilizada essa ponte, ô Léo? Sim, era utilizado por moradores, mas só podiam passar nessa ponte carros de passeio e motos, veículos leves, né? Caminhões, como passavam antigamente para fazer o transporte de mercadorias e materiais de construção para Brasília, e essa ponte não suportava mais esses caminhões, somente carros de passeio e motos e um de cada vez, que era uma ponte bem estreita. Olha aí, já pensou, gente? Graças a Deus não tinha ninguém passando ali, né? Imagina aí, é uma ponte histórica, é uma ponte antiga e que acabou sendo levada aí pela força da água. Obrigado, Léo.